Estou filmando um outro. Há camboias pintadas aí. Tem cada um broio aí, cada um broião. Olha o broiãozinho aqui, o broiãozinho. Um broio ali, ó. Um broio era. Já sei. João, ainda vai a prainha daqui estando. Olha o vaso. O João vai ali, ainda acabar. Mas o que era ela? Vai também. Ah? Ai. Oh. O barco vai revirar. Ai, Jesus, o barco vai revirar. Vai revirar. Ai, mas por que foi me feia a luz? O mar está manso, né? Em nome de Pai, Filho, Espírito Santo. O Herculano está ali. Onde é que está? Está ali, malandro. Um gol. Mom, I didn't know you had a brother.
Filma um pedaço, que é para mostrar os filmes ainda. Filma a igreja, tu, puxa mais para trás. Há quanto a filma na igreja? Filma-me emprestar para mostrar os filmes ainda. Só viste a bonita aqui acima, esta igreja ali. Está, está só a discussão. Está, não é sempre demora para pagar esta vez. Isto é bonito. É mesmo. Olha uma moreia preta e uma moreia baixa. Devia ver as moreias aqui, não havia nada. É uma moça. Pega. Onde é que é isso? Onde vais calar, Maria? Pois é. Agora não queres o mar, estar a botar. Os dois vão outra gente para casa. Eu hoje é que mando nele. Sim. Chega, não deveria estar a fazer nada. Estas vagas é bonito. São vocês as três? Não, a Fatinha. E a Fatinha onde é que está? Aqui o marido da Fatinha. Qual? O Catraia. É, o Catraia está aí. Não, não, não. É, o Catraia. Ah, está aí. Então esse vinho para onde é que é para ir agora, Maria José? Para o vosso, para a América, não sabe? Isso é para a América. Mas se engarrafar aqui, se engarrafar da América, eles... Eles já que engarrafo na América. Eles diziam isso, eu vou lá uns tempos que eu não tinha rolha. Não tinha rolha. Há pessoas lá e virem por baixo de aqui e dizem que isto vai abrir lá. Eu vi abrir. Mas lá a gente... E até assim está firmado. Não sei se está firmado o rapaz. Não, não está firmado. Mas sabes o quê? A mudança de clima também. O vinho estava bom para ter sido. Não, mas... Mas já fizeste o contrato quando é que vai... Já fizeste o contrato quando é que vai ganhar a hora. Ah? Já fez o contrato quando é que vai ganhar a... Ah? Eu depois mando para lá. Não, mas é preciso quanto é. Que qual é a medida? É, qual é a medida? Eu tive tempo que tinha a medida, tu ainda te lembras da medida, já disse a ela, que tinha quando era a nossa. Eu ainda sou, olha, é assim. Ah, que era a tempestão. Acabou tu! Acabou, eu irá dizer, usamos de volta! Oh, mas nunca se, a gente está sempre bem a contar. O que passou, já passou. Agora não é com o banda de cura, aquele tempo normal, era só para frente. Agora leva para os lados. Agora leva para trás também. Olha, o que a mamãe fazia era isto. Esta, já casou, a Fatina casou ainda? Não. Ela já casou. Ao fim do ano. Ah, aquele rapaz está aqui trabalhando. Não, é que rapaz é irmão de um rapaz que irá aqui chofer na Madalena. Qual? É parecido com o rapazinho que anda aqui redondinho. Sabe quem é o nome desta? O filho do Tribunal Pagode. Tu trabalhaste aqui mais na Madalena? É. Tantos anos? Ah, querido Manuel Henrique. É. E não sei se é que eu tinha morrido. Há 3 anos, eu fiquei com os gostos. Era da menina, era Olha, eu ainda sou, olha, estás bem. Não, espera. Ah, agora. Vai-me fazer isto, estás bem, não? Ah, ela disse-me que a fotografia dele foi a rica. Ah, já veio da América com o nome. Ah, depois chega a casa e me vai mudar. Cadê a escola? Ah, e também não queres ir para o pai. Não é? Ah, está muito lindo. Já não me lembrar. Vai voltar mais uma. Ah, não é? Estas pessoas estão. Assim, olha tu. Então, quantos meses tem-me a fazer isto a privar? Isso não é muito. É. É casada, com um neto que eu tenho de virar ela, e também me vale com o pastor. Isto é que pesava uva ali fora, é que pesava uva. Ela é necessária, ela é boa. É que pesa uva, não é? Ela fez uma pinta de... Aquela rapariga já é filha de alvado. Mas eu não gosto de casar. Não é filha, é filha. Não, eu não gosto de caldinha, não é daquela que eu vou dizer. Isto é assim, estas iguais. É na hora do menino, não é na hora do menino, do mexininho. Tu vais ter bom a carta para a Maria
já agora vou te chatear. Ah, não é Patrocínio. Não, mas não é o Afondinho. A gente compra deste engolão do Félix, é assim que a vaca a gente vê. E agora ela...